Bom, galera, nós aqui na Academia Hiperfit, sou o professor Thiago, vamos dar mais início, mais uma aula do nosso GAP. Lembrando que daqui a pouquinho também, às 7, estaremos com a nossa aula de alongamento e fortalecimento de lombar. Vamos lá? Lembrando que a aula é simples, o único material que a gente vai precisar hoje é de um colchonete, uma toalha, algo que vocês possam deitar, fazer o quatro apoios tranquilo, sem machucar os joelhos e a palma da mão. Vamos começar? Respirem. Sentiu cansaço? Recupera. Depois vocês continuam. Vamos lá? Respirem. Vamos aquecer. Peito aberto. Recupera. Aula simples. Os calcanhares. Prepara, bate dois, preparados? Vamos começar com o lado direito de vocês. Vamos fazer o apoio e elevação da perna. Prepara o peito aberto. Vamos fazer as extensões. Pense em descansar a perna. Prepara, três, dois, desceu, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira e vamos para a base. Preparados? Três, dois, desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Recupera. Lembrando que a primeira música é só aquecimento. Preparado? Vamos fazer um salto, dois agachamentos, ok? Salta, um, dois, leva com as duas atrás. Respira. Só estamos aquecendo e aprendendo tudo o que vocês estão durante o treino. Preparados? Vamos fazer um afundo e um agachamento lateral. Ok? Vamos contar 10. Começa pelo seu lado direito. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Recupera. Mais 10. Com o seu lado esquerdo. Preparados? Respira, afunda e abre o lateral. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Recupera. Bora! Segura. Segura! Prepara. Sobe.
Respira. Vamos fazer a sequência. Apoio lateral. Apoio lateral. Preparados? Bora. Prepara. E troca. Sobe. Continua. Continua. Cansado. Recupera. Continue. Não estamos fazendo a contagem. Estamos trabalhando unilateral. Uma depois a outra. Continua. Última. Recupera. Respira. Lembrando que hoje é perna. Curso. E abdômen. Eu agradecer. Seja na pista. Só vamos trabalhar com a nova. Quadríceps posteriores. Recuperem. Preparados? Vamos utilizar o passo da primeira música num treino mais forte com a segunda música. Preparados? A música mais pesada. Preparados? Dois agachamentos, um salto. Dois, um salto, ok? Lembrando que na hora de saltar, eu vou aterrissar, flexiona os joelhos. Bora? Três, dois, força! Bora, bora, bora! Só mais um pouquinho. Unilateral.
Fixa o pé no solo, ok? Vamos descer. Lembrando que só vamos tirar os ombros do colchonete, ok? Não precisa sentar. Só vamos subir a parte do tórax. Parte do abdominal vai trair, então vai ficar apoiado sobre o solo. Joelhos. Eu vou fazer. Cruza, cruza, sobe. Mãos à orelha com os dedos abertos. Cruza, sobe, cruza para a esquerda, direita, sobe, continua. Última.
contrai esse abdômen. Peitoral aberto. Sempre olhando para cima, que esse não encosta no peito. Recupera. Segunda parte do abdômen. Inferior. Solta os pezinhos, pé alinhado com o joelho. Direita, esquerda e as duas. De novo. De novo. Última. Respira. Vamos descer. Direita, esquerda. Direita, esquerda. E volta. Preparados? Preparados? Valendo. Vai descer as duas. Direita. Desce as duas e sobe. Direita, esquerda. Meus pés não tocam o solo. Última. Respira. Recupera. Vamos fazer trabalho com os dois juntos. Vamos abrir e vamos manter. Vamos fazer a remada. Ok? Prepare. Vou esticar os braços. As pernas. Três. Dois. Fecha e abre. Bora! Continua! Tá difícil? Só segura. Abre e segura. Tá fácil, recuperou? Continua o nosso treino. Recupera, respira, tranquilos, terceiro exercício, vamos partir para o nosso curso. Vamos começar deitados e vamos fazer elevações de quadril. Joelhos afastados, largura do seu quadril. Respira, mãozinha, posso apoiar o solo ou segura o seu corpo direito. Joelhos, vai esticar a perna direita. Fica alinhado com os joelhos. Quem vai subir é o quadril. Vamos fazer contagem de 10. Prepara. Respira. Quadril. Joelhos. Tudo alinhado. Prepara. Subiu a perna. 3. 2, subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descemos, trocamos a perna. Vamos fazer a contagem de 10.
prepara. 3, 2, subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira, joelhos ao sol, joelhos afastados, maravilhoso do seu quadril. Mãozinha e vamos pulsar o quadril. Os dois pés no chão. Prepara. Subiu. 3, 2, puxa. Bora, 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 bora e puxa. Segura. Contrai o abdômen, contrai o pulmão. Prepare 3, 2, 3. Vamos fazer agora os 4 apoios. Viramos. Eu vou cruzando as pernas. Bater direita e esquerda. Vamos começar pela perna direita. E vamos começar a contagem de 10. Estendeu. Contra o abdômen, curto. E bora. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recupera. Prepare. Esquerda. Em 3, 2, cruzou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recupera. Vamos fazer a nossa prancha, só que vamos abrir, fechar as pernas. Bora! Prepara a prancha. Segura e bora! A prancha está difícil, mas elevação direita e esquerda só. Prepara, respira, tranquilos, vamos participar da nossa última música, vamos começar a baixar essa frequência cardíaca e vamos começar
aquela linha para cima. E vamos começar a alongar. Eu quero que vocês deitem. Respira. Abraça. Solto a direção. Drogo. Solto as duas. Sempre elas. Abre os braços laterais. Dois pés no solo. Encosta o joelho pra cima. Gira o quadril lá pro lado direito. Volto. Troco o lado. Voltando, afastem os joelhos e sobem. Descemos, barriguinha para baixo. De gap, daqui a pouquinho às 7 a nossa aula de alongamento e fortalecimento de lombar. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Vamos abrir agora para a gente bater um papinho e ver o que vocês acharam da aula de hoje.